ele na água pra ele. Sempre bom. Café. Café com leite. Come tudo que tem mais. Come tudo. Você quer mais? Quer? Aqui, ó. Toma. Toma mais um, toma. Quer comer tudo primeiro pra depois pegar outro. Ó, ó, eu vou jogar fora. Pega aqui. Ponta duro? Tá. Só pelo barulho, sim. Vai te engasgar, Juliano. Quer água? Só de leite. Sim. Esse é o som, o barulhinho dele. O povo diz que cachorro e menino não pensa. Não pensa caralho que não pensa, rapaz. Pensa muito. E os patinhos dele cheios de farelo. Só falta ele pegar um monte de pedra ali na boca. Se vier fazer só única, é moto, né? Você vai descer aí, André?